te bater de frente, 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 frente. Não tem te bater de frente, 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 frente. Não tem te bater de frente, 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 frente. Não tem te bater de frente, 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 frente. Não tem te bater de frente, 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 frente. Não tem te bater de frente, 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 frente. Não tem te bater de frente, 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 frente. Não tem te bater de frente, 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 frente. Não tem te bater de frente. French, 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 French. Não tem te bater de French, French, French. Não tem te bater de French, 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 French. Não tem te bater de French, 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 French. Não tem te bater de French, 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 French. Não tem te bater de French, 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 French. Te bater de French, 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 French. Não tem te bater de French, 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 French. Não tem te bater de French, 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 French. Não tem te bater de French.
absoluta, além da consciência. Esse é o poder que beira a onipotência, capaz de superar uma forma suprema. Pensamento de eternidade e cor de ser.